Quarta ata. Em discussão. Em votação. Os vereadores que aprovam permaneçam onde se encontram. Aprovado. Encontra-se aberto o pequeno expediente pelo tempo regimental de 3 minutos. Pelo tempo regimental de 3 minutos, vereador Carlos Augusto. Senhor presidente, mesa diretora, boa tarde. Imprensa, parcela da comunidade, boa tarde. Inicialmente, eu quero estar informando que ainda não tive a possibilidade de estar fazendo as indicações devido ao processo de transição do gabinete. Mas logo a partir da próxima semana nós vamos estar fazendo também as indicações, os projetos e também as reivindicações. Eu quero aproveitar esse pequeno expediente, senhor presidente e demais vereadores, para informar que nós estamos fazendo levantamento dessas pessoas que convivem aqui na praça, em frente à Câmara Municipal, em frente à Prefeitura, e eu também acredito que essa casa já deve ter feito também esse levantamento. A gente que trabalha com ressocialização, a gente sente muito mal em ver em frente a uma Câmara de Vereadores, dezenas de homens, dezenas de mulheres, vivendo nas ruas como os mendigos. E isso não é bom para nós, não é bom para esta casa, não é bom para a cidade, e nós vamos estar fazendo, mais uma vez, esse levantamento. A nossa equipe de campo já pôde verificar que as pessoas, eles têm resistência em voltar para suas casas, têm resistências em ir para um abrigo, eles preferem viver na rua. Mas a gente acredita que as ruas não é casa, as ruas é local onde as pessoas devem ir e vir. Não pode continuar uma situação como essa. Pais de famílias, mãe de famílias, jogado nas ruas, jogado nos bancos, fazendo todas as suas necessidades na praça, em pleno centro da cidade. Eu quero só registrar esse episódio e nós vamos tomar providência. Muito obrigado. Pelo tempo regimental de 3 minutos, vereador Macrise. Boa tarde, senhor presidente. Saúdo a todos e a todas. Senhor presidente, o ano passado nós ouvimos por inúmeras vezes a frase de efeito que dizia: conhecereis a verdade e ela vos libertará. E esta frase ganhou o Brasil e muita gente terminou encampando, acreditando em um projeto, achando que seria um projeto de proteção, que seria um projeto de democracia, um projeto de combate à corrupção. E de fato, como diz a frase, conhecereis a verdade, ela vos libertará, apenas em 5 meses, a coisa cada dia vai ganhando a proporção e mostrando de que de fato o juiz Sérgio Moro negociou uma vaga do Supremo Tribunal Federal em troca de tirar do processo eleitoral quem poderia ganhar a eleição já no primeiro turno. De fato, está mostrando de que tudo que procuraram durante 30 anos dos filhos de Lula, da esposa de Lula, em 5 meses acharam com os filhos de Bolsonaro, misturado com milícias, com compra ilegal de apartamentos, e aí vai uma série de questões. E por fim, no domingo agora, senhor presidente, a gente não pode de jeito nenhum ignorar de que foi sim ainda uma parcela significativa às ruas para poder fazer um coro em defesa do governo Bolsonaro, mas a grande mídia preferiu esconder de que o principal tom
das manifestações pró-Bolsonaro era justamente no sentido de fechar o Congresso e fechar o Supremo Tribunal. Ou seja, fazer com que, de fato, a democracia deixe de existir no nosso país. E esse não é o caminho, essa não é a melhor condução para um país de 519 anos, com uma população de 200 milhões de habitantes, com um Congresso com 513 representantes na Câmara e 81 no Senado. Esse, de forma alguma, é o melhor caminho para se tomar em um momento como esse. Então, nós estaremos na luta, nas ruas, como sempre estivemos, para dizer de que este tipo de comportamento, este tipo de condução 30 segundos, autoritária, velho, é de retirada de direitos e antidemocrático, não vai se sustentar em um país onde aprendeu de que os direitos sociais e de que o acesso igualitário para a maior parte da população é o melhor caminho. E por isso, inclusive, já convido a todos e todas para no dia 30 agora, com a grande manifestação contra os cortes da educação aqui em Ilhéus. Pelo tempo regimental de 3 minutos, Ivo Evangelista. Senhor presidente, senhores vereadores, parcela da comunidade aqui presente. Senhor presidente, essa semana foi publicado no Diário Oficial do município de Ilhéus a audiência pública que vai discutir a questão da renovação do contrato da Embasa. Vai ser do dia 31 de maio. Só que, senhor presidente, o edital, ele não diz o local onde vai acontecer a audiência pública. Então, essa divulgação dessa audiência, ela fica vazia. Por quê? Porque a gente precisa da presença da população para tomar conhecimento como vai ser esse modelo de serviço da Embasa. E aí, aproveitando, senhor presidente, o líder do governo, que ele tome conhecimento disso e até o final dessa sessão passe para a gente, porque é de interesse de todos nós acompanhar essa audiência pública. E lá não diz o local, só fala data e horário, mas não diz o local onde estará acontecendo. Ouvi dizer, inclusive, pelo vereador Macrise, que seria aqui no plenário da Câmara, mas tem que estar no edital. Isso tem que estar no edital. Então, o governo precisa tomar conhecimento de como se deve fazer um edital. E nós não estamos aqui para ensinar a fazer edital. O governo precisa fazer o edital completo para que possa divulgar essa discussão. Nós temos vários pontos que precisa ser discutido aqui na nossa cidade com essa prestação de serviço futura da Embasa. Porque esse modelo, vereador Fabrício, que nós temos visto, isso não tem dado certo aqui, ele não tem trazido resultado eficaz para a nossa população, meu amigo Mingo. E aqui a gente vê os canais que nós temos no município, aqui o do Malhado, do Hernani Sá, corre esgoto a céu aberto. Ali é uma falha da Embasa. A Embasa tem que corrigir esses erros, tem que ver essas falhas, e nós precisamos nessa audiência pública discutir essas questões, principalmente os serviços de prestação, de serviço da operação, dos buracos que a Embasa causa no nosso município para fazer uma nova ligação ou para fazer um conserto. Eles precisam mudar a metodologia do asfalto frio e usar o asfalto quente e comprar o asfalto quente aqui na usina que nós temos no município, uma usina instalada. Em Ilhéus tem uma usina asfáltica que está aí, que não é velha, é nova, recentemente. Então precisa a Embasa mudar esse modelo de serviço prestado no nosso município. Sem falar nas taxas que são exorbitantes. A taxa de religação de energia, vereador Fabrício, é a metade do que é da Embasa. Para você ter, se a gente for olhar o grau de periculosidade da Embasa para a Coelba, é muito maior. É muito maior, mas é a metade. A Coelba cobra quase que a metade da Embasa. Então a gente precisa discutir essa tabela de preço, vereador Macrise, para que realmente venha a taxa de esgoto. Tem municípios no estado da Bahia que pagam menos do que o nosso. Então nós temos que discutir essa tabela. Muito obrigado, senhor presidente. Ok, vereador, ok. Essa colocação sua aí foi perfeita. O gabinete da presidência recebeu um ofício informando sobre essa audiência, de que seria aqui no dia 31, né, às 10 horas.
E no mesmo dia 30 também tem a situação da prestação de contas, né? Juntamente com a Comissão de Finanças. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Macrise. É só nesse sentido também, vereador Ivo, eu fui conferir aqui. Essa, nos informou de que no release da prefeitura tem informando, e de fato está complicada essa questão para essa audiência, porque o funcionário, o chefe de gabinete de Vossa Excelência, me mostrou um documento onde eles pedem um espaço aqui no dia 31 para poder fazer aqui. No release da prefeitura, diz que a audiência pública para apresentação e discussão da minuta do contrato de programa, o evento acontecerá no centro administrativo da prefeitura, na Conquista. Primeiro que aquele espaço lá no centro administrativo, no máximo 50 pessoas. Então já estão contando que vai fazer uma audiência para ninguém? Porque fazer uma audiência pública para tratar um assunto desta importância, vereador Gil, um assunto dessa magnitude, você fazer num salão onde malmente dá para 50 pessoas, é um problema. Então, de fato, a gente precisa entender como é que vai ser essa audiência. Isso não é coisa brincadeira, é um contrato que está sendo previsto para 30 anos, por mais que ele possa a cada 4 anos ser revisto, mas é um contrato para 30 anos e esta casa precisa estar muito atenta e preocupada como é que vai ser o teor dessa discussão. Correto, vereador. Inscrição para o grande expediente pelo tempo regimental de 10 minutos. Vereador Carlos Augusto.